Fala, molecada, Geração Gamer chegando e começando mais um episódio dessa fera aí, ó, que tá decidindo na Premier League e também, principalmente, na Liga dos Campeões. Vinícius Júnior tá brilhando com essa camisa do Liverpool e a gente vai em busca dos dois principais objetivos da série, ser eleito o melhor do mundo e também conquistar o Hexa pro Brasa. No episódio de hoje temos a reta final, literalmente, né, o fim da Premier League, 35ª rodada contra o Crystal Palace. Ainda temos alguma chance matemática de título, mas temos um grande objetivo, né? Jogar semifinais aí da Champions League contra o Milan. Vai ter os dois jogos hoje e antes disso também, entre os dois, vamos ter a 36ª contra o Everton e provavelmente hoje encerra, né? Leeds United e Leicester City para acabar com a temporada. Quem sabe sobrar a final da Champions, caso a gente chegue. Segue treinando forte, firme, forte o Malvadeza e olha, 91 de over, já é um overall sim pra brigar por título de melhor do mundo e bola de ouro. Se bora pra cima, detona o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e vem comigo com mais emoção no novo episódio. E o Crystal Palace é quem começa no ataque nessa bola aérea, passou perto, hein? Toque ali de tabela, vamos chegar, time, passou ali, enfiada de bola pro camisa 20, Diogo Jota chutou em cima da marcação. Tem bola do Crystal Palace, a gente segue pressionando a saída de bola deles. Segundo tempo rolando ali, olha o Vini pedindo na primeira trave, bola foi na segunda, o Robertson furou na hora de dar o carrinho pra fazer o gol. Eita que esse título da Premier League tá cada vez mais distante, Jordan Ayew abriu o placar para eles. E olha, o Van Dijk desviou, a bola sobrou aí pro Henderson, tentou abrir o jogo, acabou entregando a paçoca. Só lançar, mano, só lançar, irmão. Boa bola, agora Vini, finalmente um espaço ali para eles tentar chegar, vai costurando, carregou pro meio, tocou, mas não consegue. Caraca, velho, perdemos e agora provavelmente o título já era. Jogamos nada, tá ficando preocupante e o City bate o Chelsea por 1-0. Com isso, o Chelsea, mano, se parou, né? Parou ali, travado, com 4 pontos à nossa frente. De certa forma, foi o resultado que ainda nos deixa com chances de título. É agora, hein? Semifinais, Liga dos Campeões. Vamos em busca de mais um caneco pro Vinícius Júnior. O primeiro de Champions aqui da nossa série. O segundo seria, no total, contando com a vida real. Bola rolando pra cima do Milan. Já tem bola chegando ali, cruzamento forçado. Mano, a gente parado ali na esquerda não tá funcionando. Vamos ter que circular mais, jogar aí pelo meio, pela ponta direita, se movimentar, vir buscar bola. Porque realmente os últimos jogos estão desastrosos no sistema de criação do Liverpool. E olha, Vini aparece e já constrói uma jogada. Bola sobra ali, o maluco perdeu. Diogo Jota é ridículo nesse ataque. Falta ali, Vinícius Júnior, não vamos bater rápido, né? Vamos tentar uma bola direta pro gol. Ah, tá de brincadeira. Botaram ali o Arnold. Ele vai bater, bateu na barreira com desvio. Vinícius Júnior chega. O time não cria, moleque. Aí o Vini vem buscar, agora sim arma o jogo. Vamos lá, Arnold, de primeira, a bola foi top. O Vini tá chegando, o Robertson, Henderson tá ali. Cruzamento, Vini! Travado, o zagueiro salvou. A gente já tava com chute armado. Mais uma, vamos lá, Vini. Aparece um pouco no meio. Fabinho, aí com o Diogo Jota. Esse é o Arnold, tabelinha, Vini, Malvadeza. E o camisa 23, olha o Vini! Seu Júnior! Abre o placar nas semifinais da Liga dos Campeões. A gente vai checar essa artilharia que o Malvadeza tá marcando o gol desde as oitavas de final, inclusive fazendo 3 para virar contra a Juve. E olha o Milan aí no segundo tempo tentando o gol do empate. Fabinho toma, toca aí pro Malvadeza, quem vem junto, mano, aparece o time. O Vini tá solitário, limpa a jogada, protege, espera, Thiago Alcântara. Aí tem tabela, vamos lá, pai. Bola no Malvadeza, já puxou pro meio. Ah, foi puxado, velho, pelo amor de Deus. O cara tá puxando no ombro ali.
segue o lance, tem Liverpool de novo. Vamos lá, Vini e Thiago. Thiago Alcântara abre o jogo, Vini passou. Nossa, aí sim, moleque! Foi no contrapé, mas deu bom demais. O Vini chuta com a direita e o goleirão salva. Vini de novo, pressionando, tá com raça puro, malvadeza e reclama de pênalti. Segundo jogador ali, fez pênalti sem bola, juizão não viu. Reconstrói jogada, tapa ali, nossa, que opa, pra vermelho, vai ser expulso, era o último homem, juizão, não deu sequer cartão amarelo, era o último homem, cara, olha que roubo, a gente ia sair na cara do goleiro, o maluco parou a jogada ali, juizão sequer deu cartão amarelo no carrinho violento desse, segue o lance, mais uma no Vini. Segue agora aí, agora a gente que deu uma porrada no maluco ali sem bola. Sei não se o VAR vai ser chamado. E o Milan chegou, o Van Dijk tirou mal, bola sobrou. E ela passa pertinho. Mas Liverpool pode ser a última jogada aí no Anfield. O Vini passa, pediu, recebeu, vamos malvadeza, cruzamento certeiro. Ah, para, velho. Não acredito, Robertson. Ele perdeu esse gol, pelo amor de Deus. Ele errou o alvo sozinho, bola na medida para ele, ele cabeceou por cima. Você é horroroso, Robertson. Vini busca o jogo, já abre jogada, vamos para mais um ataque, vai, passa, lançamento, bola com desvio, Vini vai chegar, chegou, inteirinho daquele jeitinho, vamos encarar, meteu lambreta ali, zagueiro chega com o pé alto, bola sobra, ainda no Liverpool, passe pro Malvadeza, dominou, tocou, não chegou, vai acabar o jogo. 1-0, Vinícius Júnior decide mais uma. E a gente vai pro próximo jogo, podendo empatar lá no San Siro. E Vinícius Júnior lesionado, velho, olha só. Ah, cara, eu não acredito. Aquelas pancadas, inclusive aquela que era pra ser vermelho, o juiz sequer deu amarelo, fizeram o Malvadeza se lesionar. A gente tá fora do jogo contra o Everton. E vamos ver se vamos voltar aí pelo menos pro jogo da volta das semifinais da Champions. Liverpool goleia 4-1, City vence o Crystal Palace por 2-0. A gente ainda segue tendo chance, porque o Chelsea tropeçou, moleque! O Liverpool tá a um pontinho, faltando 6 em disputa. Dá pra acreditar, moleque, dá pra sonhar sim, senhor. Quem vai pra final é a questão, Milan ou Liverpool? Na artilharia da Liga dos Campeões, o Vinícius tá com 4º lugar aí, 6 gols marcados. O Bernardo Silva do City tem 10. San Siro, hein? Voltamos. Semifinais Liga dos Campeões. Vinícius Júnior, graças a Deus, se recupera da lesão. Vamos ver se a gente será caçado novamente em campo. O empate já basta. Mas a gente, é claro, vai buscar a vitória para não correr o risco. Já tem primeiro, hein? Olha o Vini correndo. Diogo Jota para ele. Esticou no Firmino. Vamos, Liverpool. Firmino! Gol do Liverpool! Roberto Firmino na assistência do Vini Malvadeza. E tá aí o retrato falado desse jogo. Vai ser assim até o fim. O Milan se atirando pro ataque e deixando muito espaço na defesa. Segundo tempo com muito mais posse, o Milan vai tentar mais ainda. E a gente, é claro, vai ficar só no contra-ataque. Olha o Ney, olha o Vini. Tabelinha com o Thiago Alcântara pro Firmino. Sobrou Vini, vai puxar, vai Vini! Gol do Liverpool! Vinícius Júnior de novo na Champions! É o artilheiro do time! Tá buscando o artilheiro, ser o artilheiro da Champions! 7º gol dele, decisivo e muito nas fases de mata-mata. Tentou na primeira, dominou na segunda e bateu com categoria. 2-0, fecha a tampa do caixão do Milan. E bola ali, ó. Vini já passa, já pede, dominou sozinho. E spam o goleiro do Milan. Que defesa foi essa no puro reflexo.
Traz ela. Vamos de tabela, cara. Nossa, o Firmino tava sozinho, mas a bola foi melhor ainda pro Robertson. É gol do Liverpool. 3-0 em pleno San Siro pra acabar com o Rossoneiro. Tapa no Malvadeza. Vai, Malvadeza. Vai, Malvadeza. Limpou. Que isso, Vinícius Júnior? Os caras têm mãe. Os caras têm família. E fim de papo! Vinícius Júnior decide mais um, fez um dos três, mas fez o primeiro lá no primeiro jogo no Anfield. O Milan passa, um sufoco é no San Siro, 3-0. Carimbamos o passaporte para a decisão que será contra o Real Madrid. Olha só, 2-0 para cima do City. O Liverpool, Vini, vai reencontrar com o atual campeão da Champions, onde ele fez o gol do título. Agora vai estar defendendo o Liverpool. Que final de Champions será essa, meu pai? Eu digo para vocês, ó, antes da decisão da Champions, teremos os dois últimos jogos da Premier League, ou seja, valendo o caneco, a gente tá um ponto do Chelsea e empatados com o City. Mano, vai ter drama, vai ter sufoco, vai ter muita emoção. A gente tem alguns jogos difíceis, mas os adversários também, ó. Vamos pegar o Leeds fora de casa, mas olha o que tem aí o Chelsea e o City. Chelsea pega o Newcastle e o City fora de casa contra o quarto colocado, que é o Everton. Já na última rodada, encaramos o Leicester City e olha o que tem Chelsea e o City. City pega o Leeds United, o time que a gente enfrentou agora, e o Chelsea fora de casa tem o Norwich City. Na teoria, a gente vai ter mais chance de assumir essa liderança agora na penúltima rodada. Na última, teoricamente, os jogos estão mais fáceis aí para os nossos adversários. Mas tamo junto, né, mano? Próximo episódio tem muito mais. Até a próxima!